Eu nasci aqui na Galileia. Meu pai era pescador. O pai do meu pai era pescador. Os meus irmãos todos são pescadores. E o que eu mais sei fazer é pescar, pescar, pescar e pescar. Do nascer do sol ao pôr do sol, nós pegamos peixe, peixe e mais peixe. Adivinha o que nós vamos jantar hoje? O quê? Peixe. Hã? Tá vendo essas redes aqui? Essas redes, elas podem pegar muitas coisas no mar. Às vezes, nós pegamos sandálias velhas, pedaços de madeira. É impressionante o que se pega com essas redes. Mas um dia, eu conheci a Jesus. E ele disse assim: vem, eu te farei pescadores de homens. A partir desse momento, eu comecei a seguir a Jesus. E muitos também o começaram a seguir. Ele está aqui! Ele está aqui! Meninas, eu vi um homem aqui nesse lugar. Homem? Que homem? Será mais um da sua lista de 5 ou 6, sei lá quantos? Não, não. Esse homem é o Messias e ele é diferente. Ele falou comigo, uma mulher samaritana. Ele também falou de coisas da minha vida que ninguém jamais ia saber falar. Nem nós, suas melhores amigas. Não, não. Esse homem, ele é o Messias. Eu acredito nele. Ele é o Filho de Deus vivo, aquele que disse que haveria de vir. E ele também falou de uma água. Água? Que água? A água da vida. Ele falou dessa água e disse que se nós bebêssemos, nós não teríamos mais sede, meninas. Messias? Sim, Jesus, Messias. Messias? Como assim, Messias? Vamos, vamos à cidade de Samaria falar do Messias. Vamos, meninas. Espere, vamos com você. Aí, o nome de Jesus se espalhou por toda parte. Dezenas e milhares de pessoas começaram a viajar para ouvir falar de Jesus. E era impressionante o que Jesus podia fazer. Eu espero no Senhor, eu espero no Senhor. A força vem.
Garoto, Jesus, ele curava todos, do pequeno ao maior, até mesmo aqueles que não mereciam cura. Era impressionante. Jesus fazia milagres, grandes milagres. E aí, grande multidão o começou a seguir. E Jesus se movia com grande compaixão para com eles, porque ele via a multidão como ovelhas sem pastor. Essa multidão não alimenta para todos. Vocês não alimentam a multidão. Mestre, como vamos fazer isso? Veja, são milhares e milhares de pessoas, mestre. Ainda que tivéssemos dinheiro, onde iríamos comprar tanto alimento? Mestre, esse jovem tem 5 pães e 2 peixinhos e quer alimentar. Tão pouco! Pois é. Acomode a multidão. Iremos alimentar a todos. Eu me lembro que nesse dia, Jesus deu 5 pães e 2 peixes. Nós sabíamos que era impossível alimentar toda aquela multidão. Mas quando Jesus abençoou e orou, todos que ali estavam foram alimentados. Eram mais de 5 mil pais de família, sem contar pais e filhos. Os mais de 5 mil pais de família? Isso dá mais de 15 mil pessoas! Pois sobrou tanto pão, tanto peixe, que ainda deu para encher 12 cestos. Meu Deus! Foi impressionante. Mas olha, tá vendo esse barco aqui? Eu já te falei que Jesus pregou nele? Desse barco? Sim, foi. Mas e aí, você já pegou algum peixe? Ainda não. Ó, hoje vai ser o seu primeiro dia de pescador. Mas não vai ser seu último, porque eu vou te ensinar a pescar. Talvez, garoto, você tenha que aprender de mim, André, o melhor pescador da família. Desculpa, eu não tenho te apresentado. Esse daqui é meu irmão André, e coitado, ele se acha o melhor pescador da família. Não, garoto, você tem que aprender de mim, João, aquele que Jesus ama. Mas Pedro, nós só vamos deixar você ensinar o rapaz, porque você andou sobre as águas, Pedro. Você andou sobre as águas? A única coisa que Pedro é melhor do que eu na família é que ele andou sobre as águas e nós estávamos lá e vimos. Mas isso é impossível! Irmãos, olhe, está vindo uma tempestade, vamos procurar abrigo rápido. Calma, calma, Pedro, você ainda não me contou essa história de andar sobre as águas. Garoto, calma que eu vou te contar. Fantasma! Um fantasma! Calma, André, não é um fantasma, é o mestre. É o mestre? Mestre, se és tu, me deixa ir ter contigo sobre as águas. Não, Pedro, não vá, Pedro! Vem, Pedro! Eu vou, Jesus. Não, Pedro! Você vai morrer! Não vá, Pedro! Eu vou. Não. Jesus! Não, Pedro! Deixa-me ir! Pode vir, Pedro! Estou indo, Jesus! Eu estou afundando, Jesus! Estou afundando, me ajuda! Pedro, você tem que olhar para mim, você olhou para as ondas. Verdade, Jesus, verdade. Você tem que olhar só para mim. Pedro.
Me conte essa história de andar sobre as águas, Pedro. Ah, e você conseguiu chegar no outro lado? Claro, não está me vendo aqui? Olha, menino, eu já passei por muitas tempestades na minha vida, mas aquela no mar na Galileia, essa eu nunca esquecerei. Nem eu vou esquecer. Socorro, Jesus, socorro, me ajuda, estou morrendo. Esse André, quem que não tem irmão assim em casa, hein? Me diz. Bom, olha, mas sem mais delongas, vamos, porque já está ficando tarde, vamos limpar essas redes, que é para a gente pescar. Ah, mas eu já te falei sobre fé? Tem alguma coisa a ver com pescaria? Menino, eu acho que é até impossível se pescar sem fé. Sabe, eu como pescador, pesco a vida inteira. E nós temos que ir todos os dias ao mar e trazer peixe para sustentar nossa família. Só que uma vez, eu fui e não peguei nada. E aí então Jesus disse assim, olha, volta, vai no alto mar e joga a rede do outro lado. E eu me perguntei, como é que pode um carpinteiro querendo ensinar um pescador a pescar? Mas aí eu, através da fé em Jesus, eu fui, joguei a rede e menino, foi a maior pescaria que eu já tive em toda a minha vida. Sabe por quê? Por quê? Porque eu tive fé nas palavras de Jesus. E olha, cadê? Tem as crianças também. As crianças, Jesus amava todas elas, porque elas têm fé. Não, não, para aí. Não se aproxime. Não façam isso. Deixem vir a mim as criancinhas, porque delas é o reino dos céus. E digo, quem não se fizer como um desses pequeninos, não herdará o reino dos céus. As mães carregavam seus bebês no colo. Meninos e meninas cantavam e pulavam de alegria. Sabe por quê? Elas queriam estar com Jesus. Elas queriam ver Jesus. As crianças vinham ver e ouvir Jesus falar. Só queriam receber seu carinho singular. Jesus me ama, eu pensei, é a Bíblia.
de Jesus. Senhor, e disseram: saiam já, não perturbem, por favor. Jesus não estava ocupado demais para os receber. Ele amava as criancinhas. Jesus ama as criancinhas. Garoto, tá bom, vou te contar um pouquinho mais, tá? Jesus, ele era a luz que rompia a escuridão, e todos que chegavam próximo a Jesus se sentiam vivos. E Jesus, naquele dia, na entrada triunfal em Jerusalém, foi magnífico. Alguns pegaram suas vestes, jogaram no chão, cortaram as palmeiras, e lá estava Jesus, na entrada de Jerusalém, montado em um jumentinho. E todos gritavam: Hosana, Hosana, bendito é o que vem em nome do Senhor. Foi extraordinário aquele dia. Sabe, Jesus veio ao mundo para trazer amor, para mostrar que o amor, ele é muito maior do que qualquer religião. Ele trouxe paz. Eu preciso te contar muito mais sobre Jesus, porque ele era maravilhoso. Eu procurei Jesus à noite, escondido, porque eu precisava falar com Ele. Durante todos esses anos, como um professor da lei, nunca vi tanta sabedoria e tanta autoridade. Ele falava com certeza, por isso eu procurei e perguntei: como pode um homem como eu, da minha idade, nascer de novo?
Aí pensei, Nicodemos, você já deveria saber a resposta para esta pergunta. Mas a verdade, eu não sabia. Verdadeiramente, Deus estava com este homem, pois como faria os milagres que fazia? Falava com tanta autoridade, curava os enfermos, ressuscitava os mortos, perdoava os pecados. Mas quando ele falou sobre as coisas em relação ao Espírito, verdadeiramente Deus estava com este homem. Muito almejei cear convosco esta Páscoa, antes da hora do meu sofrimento. Saibam, ninguém pode tirar minha vida, mas eu a dou livremente. Oremos, como eu vos ensinei. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, porque teu é o reino, o poder e a glória eternamente. Amém. Tome o pão, significa o meu corpo oferecido por vós. Fazei isso em memória de mim. Este é o cálice da nova aliança, símbolo do meu sangue derramado em vosso sacrifício. Fazei isso em memória de mim. Eis que vos digo que há um entre vós que irá me trair. Quem, Senhor? Quem te trairá? Aquele que comigo comeu no mesmo prato. Judas. Judas. O que tens que fazer, faz agora. Eu estou pronto para ir à prisão contigo. Estou pronto para sofrer contigo. Eu não te negarei, eu estarei contigo. Pedro, o inimigo quer tua cabeça, Pedro. Mas eu tenho orado por ti, para que a tua fé não vacile. Ainda hoje, antes que a noite termine, tu irás me negar 3 vezes. Judas, que fazes tu aqui, Judas? Não, não. Não faça isso. Não faça isso. A orelha dele. Vai curar a orelha, Jesus. Não prendam, meu Jesus, não prendam. Não, não os leve, não. Pai, que seja feita a tua vontade e não a minha. Não, não. Eu não sabia que iriam fazer isso com o nosso Salvador. Estão acusando ele de blasfêmia. Como poderiam prender um homem que não fez mal a ninguém? Estão quebrando a lei, acusando um homem sem causa. Todos correram amedrontados. Somente eu segui a Jesus até a cruz e vi todo o seu sofrimento, tudo que ele sofreu. Ei, tu estavas com o Galileu.
Quem? Eu não conheço Jesus. Sim, você é um deles. Nós vimos você com o Galileu. Você está me confundindo com alguém, não sou eu. Claro que sim, é você. Suas vestes são igual a dele. Você fala que nem o Galileu. É você, sim. Não, eu não fui. É sim você. Eu não acredito. Jesus. Eu não acredito, eu traí a Jesus com a minha própria boca. Assim como Judas o traiu, eu o traí. E ele me chamou de amigo. Ele me chamou de amigo. Será que ele vai me perdoar, Jesus? Me perdoa, Senhor. Porque com a minha própria boca eu te traí. E foi que meu Jesus orou, se entregando ao Pai mais uma vez. Logo vieram pessoas para o levar para a maior das provações. Ele tanto amou, suportou, ele carregou a nossa cruz. Vê os cravos nas mãos, seu corpo a sofrer naqueles momentos de dor. Vê o mestre a chorar. Foi por você que ele mostrou tanto amor. Vê os cravos nas mãos, seu corpo a sofrer naqueles momentos de dor. Vê o mestre a chorar. E foi por você que ele mostrou tanto amor. Os soldados cuspiam no seu estudo. Posso ouvir o clamor da multidão. Jesus, ao olhar aquele céu azul, pede ao Pai que lhes dê o seu perdão. Ele tanto amou, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Oh, vê seu corpo a sofrer naqueles momentos de dor. Ver o mestre a chorar por você, que ele mostrou tanto amor. E ele tanto me amou e por mim suportou. Ele carregou a minha
por mim. Mundo de tal maneira que deu o seu único filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Pedro! Pedro! O que aconteceu depois, Pedro? Garoto, nós fizemos a única coisa que nós podíamos fazer, que era esperar. Pedro! Pedro! O que foi, mulher? Pedro, levaram o mestre! Levaram! Ele desapareceu! Como assim? Como assim? Roubaram o corpo do nosso Senhor! Fomos até o túmulo e ele não estava mais lá! Está vazio! Está vazio! O túmulo está vazio! Pedro, Pedro! O que foi, André? Calma! Está vazio! Ele não está mais lá! Pedro, ressuscitou! Ele ressuscitou! Exatamente como ele havia dito! Ressuscitou! Ele está vivo! Ele está vivo! Ele está vivo! Vamos ter com Jesus! Vamos lá! Vamos ter com Jesus! Vamos, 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 vamos!
cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Oh, sim. Pedro, eu não quero ser esse tipo de pescador, não. Eu quero ser pescador de homens, assim como você, Pedro. Amém, amém. Olha, depois que Jesus se foi, eu voltei a fazer aquilo que eu sabia fazer, que era pescar. E aí, Jesus apareceu e preparou a refeição predileta, que era, adivinha? Peixe. Peixe. Em breve, vocês não me verão mais. Na verdade, eu vos afirmo, vocês chorarão, se lamentarão, e o mundo se alegrará. Vocês ficarão tristes, mas um dia, essa tristeza se transformará em alegria. Agora, eu orei para o Pai, para que em mim vocês possam ter paz. No mundo, tereis aflições, mas tenham fé,
eu venci o mundo. Pedro, Jesus, tu me amas? Eu te amo, tu sabes que eu te amo. Tu me amas? Tu sabes que eu te amo. Tu me amas, Pedro? Eu te amo, Jesus. Então cuida das minhas ovelhas, Pedro. Porque tudo que tu fizeres para o órfão, para a viúva, para os que têm fome, para os que necessitam de leite materno, Pedro, para os que não têm moradia, tu estarás fazendo como se fosse para mim. Jesus. Depois disso, nunca mais o vimos. Um dia Jesus perguntou aos seus discípulos: quem crê que eu sou? Alguns disseram ser Elias, outros Jeremias, outros um profeta da antiguidade. Mas hoje nós sabemos que ele é o Messias, o Filho do Deus vivo, que um dia morreu por mim e por você na cruz do Calvário, e ao terceiro dia ele ressuscitou. Aleluia! Sabe, eu nunca esquecerei o dia que eu andei sobre as águas, e a mesma expectativa que eu tinha, eu tenho hoje, de ir mais fundo e pregar as boas novas de salvação a todas as raças, tribos e nações. Glória a Deus. Nós, ouro e prata não temos, mas aquilo que nós temos, nós daremos, e milagres vão acontecer. Garoto, olhe, veja, os campos estão brancos, prontos para a colheita, por isso devemos ir e pregar o Evangelho a toda criatura. Agora, desperta o dom de Deus que há em ti. Não te preocupe com as coisas que podem ferir o teu corpo, mas aquelas que podem ferir a tua alma, pois as portas do inferno não prevalecerão contra essa verdade. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna.